Bora, bora! Cidade aqui de Anápolis, a equipe vai ver se coloca o isso filme e a palavrinha fera na reta. Hã? Tá aí. E o apolo vai ficar todo, todo. O sol é muito quente, aqui tem que ver se põe mesmo. Aí Marrento vai ver lá a classificação, né, Marrento? É. É? Vou colocar aqui o isso filme. Vai melhorar bem aqui. Por causa do sol. É isso aí. Faz tempo que nós não vinha pra cá, hein, Pre? Essas bandas. Eu não sei, você ei, tá aberto pra mim, porque calma, o cara pega e entra. Rapaz, sim. Tem alguma coisa errada, tem, não tem? Tem, falta de respeito, tá? É isso aí. Olha, aqui tem um NH, tá? Pra vender. Tem. Teto alto, branco. Não viu, Ana? Tô com... Não vi. Outro carro. Mas tá bonito. Tá bonito, bonito. Colocar o caminhão lá dentro pra gente colocar um isofilme aqui no cebolão nós estamos, tá? Tô ajudando o Marrento aqui a manobrar. Para um pouquinho. Ei! Para um pouquinho! Espera um pouquinho! Espera aí, só um pouquinho! Vai! Vem! O pessoal não tem paciência. Vou esperar. Entendeu? Difícil parar as pessoas. Você quer parar as pessoas com educação, as pessoas não param? Acho que agora dá para uma gente entrar lá. Aí. É complicado. Tem que ter paciência, gente. Tem que ter paciência. Tá aí. Aqui é um lugar ruim de entrar, ó. Bora, bora. Aí, ó. Tá esperando aqui para colocar o isso filme. E a letrinha fé, eu fui correr atrás. Aqui não tem. Aí eu corri atrás ali. E estamos vendo aí. Tá aí. Estamos sem almoço ainda. Marrento tá ali coisado que só vendo. Pensa no menino que tá com fome. É ele. Tá aí. Hoje enrolou o almoço. É isso aí, né? Tô torcendo aqui para que dê certo aqui colocar a fé, né?
Afinal de contas, Zé Ribeiro já, né, deu de presente aí para a equipe. E o Isso Filme aqui, o nosso amigo Everton Leite ajudou, né? E aproveitamos aí, né? O valeu, né? Até veio o valeu também do Moisés, também vai, já vai entrar aqui, também já vai ajudar, viu? Viu, Moisés? Tá aí, ó. Brigadão aí pra vocês, tá, gente? A gente tá usando aqui no Apolo. O Apolo vai ficar top. Se Deus quiser, eu consigo pôr a letrinha. A letrinha aqui não tem, mas eu já corri lá. Lá o menino vai vir aqui ver se põe. E o Apolo vai ficar lindo, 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 lindo. É isso aí. Graças a Deus, tá? A gente ainda não almoçou e atrapalhamos hoje no almoço, mas a gente tá ali dentro. Tá com fome. Mas vai dar tudo certo. Estamos aqui no cebolão aqui de Anápolis, Goiás. Bora, bora. É isso aí, meus amigos. Eu vim aqui, ó. E aqui o menino tá fazendo a palavrinha fé, tá? Porque tem que colocar no para-brisa antes de colocar o insufilme. Depois coloca o insufilme por cima. Porque a fé vai dentro do Apolo. E depois vai com o insufilme. É isso aí. Vai ficar muito top, top. O Apolo agradece. E veio, né, a letrinha fé no Apolo. E agora vai voltar de novo. É isso aí. Bora, bora. Acho que ficava mais no alto, não? Mais aqui? É. Firmo, bora pôr o tanque do caminhão aí. Firmo. Calma aí, calma aí, meu irmão. Vamos colar aqui, meu irmão. Aqui assim, é? A altura? É. Ô, minha joia, só vê se tá reto. Vê só se tá reto. Aí. Zerado. Zerado. Muito. Olha lá, tá colocando. Tá fazendo a. Primeiro ele faz o molde, depois ele põe. É por dentro que você põe, né? Uhum. Por dentro, tá? Ele tá fazendo o molde aqui. E agora eu e o Marreto vai almoçar. Que a gente tá com fome. Tá aí. Vai ficar top. Top. Bora. Tá lá, ó, tá colocando, a gente já foi almoçar, eu e o Marreto já almoçamos. Tá lá, ó. Tá colocando. Tá ficando top. O fé ali ficou muito bom, ó. Gostei, ficou bom. Bom, né? Quando eu for limpar o para-brisa, eu posso passar aquele limpa-vidro ou não é bom passar? Não. Não é bom passar? Só o paninho mesmo. Só o paninho com água e tal? É.
Ah, tá. Vai. Vai ficar top, top. Tá aí, ó. Colocamos aqui o insufilme com o Gustavo, tá? Aqui do Cebolão. Olha aqui. Top. Primeiro ele tira o molde, depois ele coloca, tá? Porque senão dá bolha. Esse é o segredo. Vai. Nós vamos sair, né? Porque já acabou de fazer o serviço na cola. Aí agora a gente vai sair. É meio complicadinho sair daqui também, tá? É isso aí. Bora lá. Tudo pronto. Bora, bora. Muito bem. E estamos aqui de novo, né? Ó a fé, que lindo que ficou. Aí, vamos seguindo aqui a viajada. Ficou bom, né, Pri? Aí. Bora, bora. Olha ali. Na hora dessa, ó a fila que tá. Ó. Ó a fila que tá. Tá? Esse tem que fazer esse aqui atrás. Meu Deus, gostei. Tinha. Vai cair. Vou esperar do outro. Vai cair. Tem que ficar esperandinho. Não tem o tempo. É a vaga. Tá? Tá aí. Aqui as faixas, é isso aí. Estamos saindo aqui de Anápolis. Eles colocaram uns cones para a pintura secar, né? Aí o pessoal ali, tudo ali, entra ali, ó. Fica ligado. Abadiane, tá? Estamos abastecendo aqui. Depois segui viagem. Marreco já falou ali pra mim. Quando passar em Brasília na pior hora. E vai mesmo. Agora é 4 horas? Vai passar lá na pior hora. Mas tá bom, né? Colocamos lá o filme. Fé. Ficou lindo, lindo, tá? Olha lá. Vou mostrar aqui pra vocês. Agora aqui. Já estamos aqui. Olha lá. Olha lá. Ó. Hã? Olha que lindo. Ficou lindo? Lindo, lindo. Colocamos esse filme, tá? Mais uma vez aí, brigadão aí, pessoal, tudo que participou, né? O Everton, Moisés, José Ribeiro, tá? O Everton e o Moisés mandaram valeu lá. Achei muito bacana. Bacana mesmo. E o José Ribeiro, ó. Fé. Tá aí. Top. Muito obrigado mesmo, viu, meus amigos? A equipe agradece. Ficou muito lindo. É isso aí. Só tá precisando agora de dar um banho e esse apoio. Mas logo, logo ele vai tomar o banho dele. Bora, bora. Vai lá, uma vez vai tirar um pouquinho pra chegar pra me colocar no outro corote. Tá? É isso aí. A porta tá precisando de banho. Vai ser passar lá com o menino arrumar lá o casamento pra tudo. Mas não dá tempo, porque senão nós perdemos muito tempo. Outro dia a gente passa lá. Tem que fazer um pouco de cada vez. Né? Porque a equipe tem que trabalhar. Vai lá, Maria. Tá bom! Encheu os corotes aqui. Tudo certo. Tá aí.
ó. Eles fez essa mão aqui pro pessoal passar. Não sei por que que eles fez, mas eles fez. Tá? Estão passando aqui já. Brasília! Olha. Ficou meio estranho isso aqui. Não sei por que que eles fizeram. Eu acho que nem essa. Nem essa. Tá aí. Vamos deixar um abração aqui para todos os amigos aqui de Brasília. Uns estão vindo de serviço, né? Uns estão vindo de carro, outros de metrô, mas enfim. Aí, ó, todo mundo querendo chegar em casa. Vamos devagar, devagar também chega. O pessoal que tá de carro, né? Aí. Olha, a partir de onde que eles fez essa rua aqui a mais? Tá aqui. É. Anda, tem que andar aqui, só nas duas, né? Só. Tá aí. Eu desconfio que é melhor você aqui em Brasília. Quem morar aqui vai falar pra mim, os amigos. É melhor ir pro serviço de metrô e voltar de ônibus ou metrô, ou colocar o carro na rodagem e ir de carro. Fala pra nós. Não, Marreto, mas tô falando assim, se a pessoa tem essa opção de ir de metrô ou de carro, o que que é a melhor opção? Conta pra nós. Eu acho de carro meio complicado. A não ser que esse tumulto todo aqui. Essa parte aqui era de Gonçalo, né? Não? Acho que não, Preto. Cata como andar. Vamos ver de que hora? Dias úteis. Não sei. Hoje é dia útil. Né? Já vou passar pra lá. É melhor ir pra lá, hein, mãe? Será que dentro da cidade também é esse movimento preto de carro? Ou será que é só aqui na rodovia? Não sei. Aí, ó. Chega a ser bonito. Bora, bora. Seguindo, parando, agora de lá, ó, mais movimento de lá, tá? Lá tem mais gente. Agora aqui tem muito carro mesmo. Carro, ônibus. Aí, Marreto tá ali, focadinho. Todo cuidado é pouco. É isso aí, meus amigos. Nem passando aqui a noite, o Marreto não viu isso. Ele disse que tinha que comprar uma coisa que tinha aqui, uma carne. Não sei qual carne que é, mas ele falou que tem aqui, que ele ia comprar. Eu ainda falei pra ele, mas tá à noite. Ele falou assim, não, eu vou lá rapidinho, tá? E ele tá lá, ó. E ele foi lá e eu fiquei aqui, né? Daqui a pouco ele aparece aqui. É isso aí. Eita, Marreto. É isso aí. Daqui a pouco eu vou fazer uma sopa. Nós vamos chegar no posto e vou fazer uma sopa caprichada pra gente. Hoje a gente não almoçou na cozinha, a gente almoçou fora, né? Por causa lá da película, do Apolo. Mas a viagem tá top, vocês sabem pra onde a gente tá indo. A gente tá indo pra Petrolina, né? Falar aqui pra vocês de novo. A gente tá indo pra Petrolina, a gente tá indo pra Arco Verde, no Pernambuco. Petrolina e Arco Verde, no Pernambuco. E a gente tá indo pra Fortaleza. Fortaleza é duas entregas. E agora aqui a gente tá aqui em Brasília. Aqui em Brasília, aqui perto... do atacado do dia a dia. É, onde é o Marreto. O Marreto, acho que ele é sócio. É isso aí. E tá um movimento, ó. Tá vendo lá? O movimento que tá? Eu tô aqui, ó. Ele deixou o Apolo aqui com o pisca ligado, tá entendendo? E eu tô aqui. E, ó. Tá sossegado, tá tranquilo aqui. Tá? É isso aí. Bacana, joia. É, meus amigos. Top, top. Vamos esperar, o Marreto já falou pra mim que ele já tá voltando, já tá chegando. É isso aí. Bora, bora. Agora, bora que nós temos que fazer janta ainda, Marreto. Esse Marreto. Tá bom os preços, Preto? Não, tem as preços bom. A carne tá barata. Tá aí. As carnes. As carnes, os preços bom. E vamos seguindo aqui, né? Achar um posto.
aguardando já a sopa, tá a postos. Acho que eu vou desligar, Pré. Desligando aqui a sopa. Olha aqui. Panelada aqui, olha lá. Já tá a postos. Eu tô com fome já, viu, Pré? Você também tá? Tá com fome? Eu também tô. Olha aí. Que delícia. Isso aí. Olha, que sopa deliciosa. Eu adoro sopa. Uma gente também. Você gosta, né, Pri? Bastante. Tá boa? Olha que delícia. É isso aí. Bora jantar.